paradinha num posto Shell para abastecimento, carregar combustível aí. Uma curiosidade, né, que se tem aqui na Argentina também, se dá para ver ali nos preços, tá? A gasolina, tem a gasolina mais comum, a gasolina aditivada, e também temos o Shell, por exemplo, a Shell, o diesel Evolux, que é o diesel S500, e o diesel V-Power, que seria o diesel S10. A diferença de preço é bem significativa aqui na Argentina, né? Como a gente pode dar uma olhada aí, ó, se conseguem ler, a gente tem o diesel Evolux a 226 pesos, tá? E o diesel S10 está 320 praticamente. Isso significa, dependendo do câmbio que se faça, 2 a 4 reais de diferença entre um litro e outro. Isso depende, obviamente, do câmbio, tá? Mas considerando o câmbio de cartão de crédito e o câmbio normal que se faz, dá mais ou menos 2 reais de diferença. Agora chegamos a Santa Rosa, então mais um dia de viagem e da expedição concluído. Estamos agora no hotel para mais uma noite de descanso. Já foi 3 dias então de estrada. A gente está fazendo uma média aí de 600 a 700 km por dia. Vai ficar uma viagem bem tranquila, a gente conseguir chegar cedo e se tiver qualquer percalço no meio do caminho poder resolver sem estresse, né? Afinal são 10 carros, sempre pode acontecer alguma coisa. Então, hoje, por exemplo, tivemos 2 lâmpadas de farol queimadas, né? Mas a gente sempre traz sobre essa lente. Então, conseguimos trocar aí rapidinho e seguir viagem e estar dentro das leis aí com os faróis acesos o dia inteiro. Porque aqui na Argentina, né? Bom, como no Brasil, mas eles são mais rígidos nesse aspecto, tem que estar os faróis acesos o dia inteiro. E aí, com isso, queima, né? A gente queima aí faróis muito mais rápido, né? Então, é sempre bom ter lâmpadas sobre essa lente. É uma dica para quem vai viajar aqui para a Argentina, trazer lâmpada reserva do carro, porque nem sempre tu vai encontrar na hora que tu precisa. E aí tu viu que tem um farol queimado, pode rapidamente trocar sem grandes problemas. É, então é isso aí, pessoal. Tá tudo tranquilo na viagem, tá show de bola. O clima hoje está mais agradável, a gente pegou dias muito quentes nos 2 primeiros dias. Hoje a temperatura já foi mais amena, tá bem tranquilo aqui. Tá ótimo, agora vamos dar uma descansada e curtir aqui o hotel em Santa Rosa. Falou!